Bom dia, meus amores. Vamos continuar com o nosso horário de terça-feira, 30 do 6, agora com a aulinha de geografia. Gostaria que pegasse sempre, pessoal, que for as aulas, que vocês pegassem o caderno do dia, anotassem as páginas. Você colocou aqui geografia, finalizando o módulo. Estamos na parte 310 a 318. Tudo que eu botei aqui bem vivo. Revisão. Gente, é revisão, ok? Falando de quê? Da modernidade, da matéria-prima, consumidor, tudo o que nós já vimos no nosso módulo, já expliquei para vocês que ficam que anexado, tem nos resumos, tá? Agora vamos só fechar, fazer o complemento de matéria-prima a nossa mesa, mesa o quê? Quando fala mesa, até chegar às nossas casas. Aquilo que nós plantamos, vemos o quê? Modificações, colhemos e compramos também. Vimos lá atrás que tínhamos o quê? Extrativismo, comércio, indústria, prestação de serviço. Então, até chegar à nossa casa, passa o quê? Por várias transformações. Como o extrativismo, ele se divide em quê? Animal, vegetal, mineral. A matéria-prima também, isso aqui, ó, no meio de uma matéria-prima, ela vem o seu origem de quê? Do animal, vegetal e do mineral. Mineral, ouro, ferro, para poder fazer panela, tem uma madeira, né? Que faz o quê? Os móveis, a carne. De um determinado animal até chegar nas nossas casas. Então, isso que nós, seus pais, são os consumidores, porque nós o que consumimos, nós comemos aquilo. Então, nossa atividade é bem simples, estou toda aqui em textos pequenos, né? Fazendo uma pequena que revisão. Na 311, nós temos aqui se três produtos que você utiliza no seu dia a dia. E qual é a principal matéria-prima? Então, vocês vão ver o que é matéria-prima. Se é a farinha, se é o trigo, se é a farinha de milho, que tem a diferente, tem o fubá, tem o peixe, tem a carne. Então, vê mais vocês utilizam em casa. Minha casa, arroz, feijão, ovo, arroz, feijão, um legume. Então, eu utilizo esse tipo de coisa. A atividade seguinte, vamos fazer juntos na 312 e a 313. Tá? Tem assim, descubra o nome da matéria-prima. Coloque aí para mim, por favor. 30 do 6. Aula, aula, tá? E pede apenas, pessoal, para ligar. Muito simples, uma brincadeira para vocês. Fazendo aqui. Achem as letras através de cada símbolo. Então, fazendo como sempre, em aula. Tia, foto, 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 foto. 312 até a 313, que é pequenininho. E o restante em casa. Já estou em casa, finalizando 318. Mas tudo, pessoal, dever pequeno, revisão e gostou de fazer, ok? Bom dia.